Aí pessoal, como no vídeo anterior eu postei cortando os pés de linha que tava raizinho para casa. Aí eu tô reaproveitando os troncos do pé de linha para fogueira. E essas linhas secas aqui é as estacas que foi trocada das cercas. Eu guardo para poder reaproveitar, ó. Aí vem para aqui, para fazer o pé da fogueira embaixo. As estacas secas, a base para botar fogo. As estacas secas que foi reaproveitada das cercas. Foi na natureza não, meio ambiente não. Aqui é os ninhos e as estacas secas que foi trocado das cercas. O bom agricultor não destrói a natureza. Ele reaproveita. E outro detalhe importante, não destruir, preservar a natureza. Lembrando que nós estamos fazendo essa fogueira no sítio, na zona rural. Que na cidade foi proibido. Se pegar uma fogueira acesa na cidade, paga uma multa. No tempo da Covid, aí proibido. Se pegar uma fogueira acesa na cidade, paga uma multa. Sim, pessoal, vou me esquecer de falar que tem outro detalhe importante, que a fogueira aqui na nossa região acende a partir das 6 horas, que é uma tradição, uma superstição. Às 6 horas nós estamos aí, ó. Se inscreva e dê uma joinha no canal.